Aí galera, vamos dar aquele mergulho. Uhul! A cachoeira da hora aí, ó. Paradinha pra dar uma refrescada. Tranquilo. Dá uma nadada aqui que tá calor demais. Aqui em Camargo, Mariana. Tem embaixo, lá dá pra nadar, ó. Vou dar uma entradinha na água aqui, eu não sou de ferro, né? Beijo pra todos. Fui!